Thank you.
sabe calcular uma Ipanema.
O Nath voltou! Beba bem gelado! Simonã, dá mais! Dá mais, gente! Dá mais, gente! Simonã, dá mais!
caramba, tem muita mulher bonita nessa praia. Da onde saiu todo mundo, hein? Da onde, hein? Saiu todo mundo, hein? Hã? A Argentina, ele já veio de fora, já veio. Ontem em Copacabana, eu montei uma barraca de caipirinha, meu irmão e minha mina, tava comigo trabalhando. Cara, aquela fica doida. Eu sou descontraído. Aí, cara, mais de 50 mulheres foram em volta assim da barraca. Boa é, lá em Copacabana, vendendo muita caipirinha, muito. R$10, o chileno. Aí, coleguinha, ó. Quanto que me deu? 10. Eu boto aqui no carnaval também, eu tenho minha aparelhagem forte. Vou botar mais um churinho, vou até ver a minha. Eu tenho minha aparelhagem toda pra trabalhar no carnaval. O bagulho é bom pra caralho. Agora no carnaval eu tô aí. Carnaval vem, vou montar as estrelas. Nós já trabalhamos com negócio de restaurante, com barbeiro, aí eu brinco mesmo. Valeu, galera. De mané, Damante! Ó, Matê! Aí anda, meio metro. Yeah.
entendeu? Mas tá agora tá but I won't compete.